A conexão crona da semana é essa assistência aqui do Rabisco. Cotou no fundo, Rabisco, bola por dentro, Thiago! O Rabisco fez jus ao apelido e deixou o marcador no chão. Ah lá, ó. Tchau, meu querido. E aí foi só servir o Thiago Seubá. Reparem que rolou uma trombadinha com o goleiro ali, ó. Olha lá, ó o breque, ó. Meio gol do Rabisco, né? Que isso! Requintes de crueldade do menino Rabisco. E com essa conexão, o Rabisco ajudou o Pato a vencer o Joaçaba por 3-1 no Lavardão, pelo Grupo C da LNF 2020.